Eis que você é uma jovem senhora e o que te faz feliz é comprar coisas para a casa. A fase de jogar dinheiro fora já passou. Agora vamos investir o dinheiro no que realmente precisamos. E se você me viu por aí gastando todo o meu dinheiro comprando coisas para minha casinha, me deixem lá, que é onde eu realmente gostaria de estar. Esse aspirador é algo que eu queria há bastante tempo e que só agora eu pude conquistar. Mas é sobre isso, um passo de cada vez e subindo de degrau por degrau a gente chega onde queremos. Primeiro o que você pode e depois o que você quer. E aos pouquinhos vou conquistando tudo que eu sempre sonhei. Por isso, aprenda a ser grato e celebre cada pequena conquista como se fosse algo grandioso e as bênçãos virão em dobro.